nessa casa. Qualquer intriga do que a boca fazer, qualquer esforço que a boca fazer para poder rebentar ba, que aquela atitude de uma governação, de Guiné, de Carlos Gomes Júnior, ao ponto de não apontar do Turcumba lá, se no caso Carlos Gomes Júnior quer ser morto Nino Vieira, Carlos Gomes Júnior quer ser Roberto Cacheu, gostaria de apontar que tantas perguntas que eu fazer na comunicação. Não estou a falar que ele é uma besteira. O que consegue fazer? Do resto, depois de que uma entrevista, e que passa ao longo do tempo e houve golpe de Estado. Doca, vou fazer todo tipo de entrevista. Lembra, este é o Estado Maior, uma entrevista que passa. E que houve nenhum momento, Doca, que participa, para a Guiniense ficar sossegado. Porque participa na Cumpo Paz. Porque participa na Uniguiné. Porque o parceiro, ponto de convergência de Guiné. A babu com a Brahma, tudo mal. Doca não olhou, bujuel a Brahma, perante público. O pedi Brahma desculpa. E desculpa-o. Bom dianta. Depois bom dianta. Suma a boi homem que catene corrone. Buca percebi nada. Doca, bu volta mais na ticino. Uma coisa tão simples que Guinense nunca cana leva na sua cabeça. A não ser bu a boa, bu geração, que bo cúpula de malvados, que bo dintes, de que tem preguiças mentais a voz do pai Jacé, que aliados do pai Jacé, boca percebe, boa anda de uma forma aleatória, boa anda de um beco sem saída, boa anda de um caminho sem destino, boa percebe como a os único coisa que eu pude desviar opinião pública, e agora que eu falar, na Suzy, na mandar orientações a Estado português para poder investigar Camará, porque Camará tem entregue dinheiro português. Só para falar povo, como é? Vou contar tudo mentira, vou esquecer um parte. A os, para a própria regra de viagem, a boca pode viajar com milhões, quando a chama, Brahma, como é que não viaja aqui na bolsa? Então, Brahma, camarada, tem multibanco. Brahma, camarada, tem esse contas na Europa. Acabou com o papel de Brahma, camarada. Ora com o papel dele. Tem respeito. Tem consideração. Papel de quê? Mesmo o que está ao lado dele, e líder de uma revolução. E líder de uma revolução sem arma. Mas uma revolução de diálogo, uma revolução do pensamento do guineense. Brahma Camará consegue fazer. Aos, que resultado que não dá. Bumiste, bucamiste, bu contra certa atitude a certo momento, meu irmão, vou ter que aplaudir que homem. Para coragem, para atitude, para sentimento, para serenidade, para capacidade de pensamento daquele homem. Aos, vou pensar como forma de Brahma Camará na política de um país como Guiné-Bissau, um país frágil economicamente, um país com que tem a maioria de gentes que tem grande emprego, um país que tem próprio, quer dizer, que danado, não pude falar em resumo, que danado há 46 anos. É uma geração nova do PGC comigo. Doca, a boa com o PGC, boa lanta, vou falar com uma, é momento, vou ter que virar boa canhões para poder atacar Suzy Carla Barbosa perante Ibrahima Camara. Me só falar uma coisa. Domingo Simões Pereira comitiba, Bajiralo Martins e N's outros gentes, não tinha um bom nome. Mas domingo, Bajiralo, Baudete e outros cúpulas do país, já sei. Vou contar de qualquer boa representação a nível de progresso do país, mas e que Brahma Camará. Vou contar de Bajiralo, Baudete, Domingo e PGC que vão aliados, que paga doca dinheiro, para contar mentira. Qualquer boa apresentação, então, qualquer boa envolvimento no processo econômico, cultural, desenvolvimento do país, socioeconômico, que bom, mas Brahma Camará. Não faço comparação aqui, claro. Geraldo, não quero comparar com Brahma. Não quero comparar com Brahma, por amor de Deus, Geraldo. É bom, Brahma Camará, e cabo colega a nível de comparações, e com a experiência política, e com a mais tarde na política, e com realizações, e com factos palpáveis, positivamente, Geraldo, fica boi fora de carta fora de baralho. Misti fala boas cúpulas do PGC. Que é PGC? Não me mantém PGC, mas com intenção do PCD antigo, de Domingos Simões Pereira, um novo partido na Guiné, dentro do PGC. Grupo de Domingos Simões Pereira. A gente não vai caçar uma boa noite. Não está junto? O grupo de Domingos Simões Pereira é um novo partido dentro do PGC. Guineense está na discudar. Agora, Misty fala só de gente como é cúpulas que manda doc. Pô, vai contar mentira. Nunca tem nada com doc. A bosta na punta. Domingos.
Depois que a Bobo estuda na Kiev, domingo estuda na Kiev, antiga União Soviética, na Ucrânia, o Kiev, lá que estuda, e faz engenharia de construção civil. Domingo Simões Pereira com formação superior acadêmica, que é que eu fazia na Guiné-Bissau enquanto profissional? O que é que eu faço para a Guiné enquanto político? O que é que eu faço para a Guiné enquanto cidadão? Quero que resultados Guiné solte. O que é que eu faço? Como tem que ter atitude de fuga em frente, de torta à direita, de tudo a todos, quer dizer, para atingir e chegar a poder. Mas eu sou ingrato. O próprio Domingos Simões Pereira, como cúpula, muito ingrato. Domingos Simões Pereira, vou dar do poder. Vou ganhar congresso do Cacheu. Entre aspas, não fala, vou ganha. Gosto de respeito aqui que é oficial. Depois o ganha, como é que ganha congresso? O ganha congresso com apoio de gente. Que apoio de anciãos? Que não está falando veteranos de partido. Na altura apoiou. Com compromissos, porque política assim. Enquanto a gente como a política está avançando, três coisas. Acordos, compromissos, é mais um valor assim. Acordos e compromissos. Eu tenho um compromisso com a gente. O que eu cumpri? Eu perdi massa interna de partido. Eu perdi confiança política de partido. Depois eu perdi aquilo. Eu perdi o rumo que tem saídas. O que eu tenho saída? Eu acho que a gente não continua a volta. Programa com a boa capricha. Um programa de governo com a boa entendida. E por beneficiar um certo grupo. É falar não. Não vou votar a abstenção. Para mais. Depois eu vou esperar. Vou fazer com o Conselho de Jurisdição, a mando de Domingos Simões Pereira, vou expulsar aqui gente. Vou na papia tudo malcriação na casaca, uma vou falar com a disciplina partidária. Não é que eu sei que é palavra. Não contar com nem todo o termo se diz. Nem todo o termo na política que merece ser dita. Domingos Simões Pereira, vou voltar tudo, vou achar com vou ter que continuar a meter dinheiro. Na falta de gente e respeito. Na falta Suzy, Carla e vergonha, homens de calça. Domingo, o que é que eu faço para Guiné? Misto para um filho de Guiné honesto. Honesto, que se cabeça, religioso. Nunca me vou fazer uma análise política. Vou fazer uma análise religiosamente. Vou contar em que é que o Domingos fazia. Positivamente. Uma coisa só com coisa. Domingos, vamos para ele. E toma guinenses e resgata banco e dinheiro de Guiné. Domingos, vamos para ele. Depois do resgate de banco, domingo faz festa de governação. É de coisas que eu faço de bom. Domingo passa até na APG. Domingo passa, foi diretor de própria aviação civil. Domingo passa na manga do disposto na Guiné. Que é como faz mais e quebra aí, meu camarada. Com a os, vou colocar Santos, gente que eu mereço, nem no jeito que tem. É que tem, quer dizer, é que tem espaço na sociedade, na falar de Ibrahim, meu camarada. Mas que nós não está culpando, porque inocentes. Que nós que percebi. É que a consciência, tal que valor de camarada perante política guinense. A não olhar. Pouco de guinense que tem atitude de que homem. A mim, sim, tá ali. Um criticar camarada. Um criticar. E custar que aquilo custa, mas criticar. Como camarada, como líder, mas com todo respeito, meus irmãos. E preciso me respeitar. Ora, como não contou com uma. Guiné-Bissau tem três líderes. E tem três líderes e tem um chefe. E tem um chefe. Três líderes. Não. Guiné tem três líderes. E do chefe. Do chefe de Estado que Guiné tem. Dos chefes. O colono falou chefe. Diz que na papia que não sou tão percebi. Que é que você fala? Bolanta, vou falar Carla Suzy Barbosa. Que não desencadeia. É situação para investigar para ela. E mentira, doca. €2.000 que deu. Ah, não sei bem. Banco, onde é que enviou o dinheiro? Não sei bem. Ano não se Paula Silva Madrinha, como é que está? Boa noite, nosso adjunto. Serifo Sani, nosso adjunto com vós. Como nós coach ainda curo. Mas olha como a atitude de. Vou perceber só. Povo, vou desculpar só para um panti para outro. Ele quer perceber. Anta, o que é que eu já trabalho? Guiné ensina a dormir. A boa não dormindo. Que hora que eu já trabalho no regime? Que tem que apoiar o regime. A hora que eu trabalho, que tem que interessar o país. Ah, bom, sinceramente, bom dormir. A mim que precisa de trabalhar para um papel de regime. Ponta atrás, a mim por parar em entrar, não sabia em cidade, capital, de estado. Vai interior, onde é que a mim tem tudo.
Quem é o empresário? Trabalha aqui, per regime. Mami, é regime, se regime, a boca precisa que o mami não trabalha. Que ela também precisa orar, já que não trabalha. Ah, que não tem o papel regime. Mas eu vou esse nome. Bom nome, Sirifo. A mim não tem nem se liga que Sirifo. Agora, vou dizer um alguém bem concentrado na falar com uma 5 ou 10. Ah, não é para aqui que é essencial. Veja-se. Bom, você sai mais na rua. Brema, camarada. Ima boss, brema, ima boss, ima boa geração, ima boa grupo, ima boa couples, ima boa tudo. Porque a boss bota burgunho. Bota burgunho, bota burgunho a osso. Boa ruma definitivamente, boa deixar política. Duas coisas que levam a boss no nervosismo. Primeiro, vou cercar os 15, vou caixa com que os 15, por isso fazer algo, para ser a osso de queça. Esse é o primeiro fator. Segundo fator, sou uma boa arrogante. Boa ignorante, boca seta, conversa de mago, boca seta, não, boa negal, boa está com uma bossa, a não se culpar para bossa, não é que bossa. Domingos Mons Pereira, boa coleca, aos país, então não fala país, partido de Cabral, boa coleca, mal para pior, não é que a boa Domingos Mons Pereira, a boa cotice, coisa de raça dentro do país, é sé, a boa cotice lá. A boca cunça mostra gente como e tem tocadores e tambor e tem aquele grande gente que tem que me se fazer forado é chamado ministro. Domingo, vou culpar que tem sido. Não, o que é que eu tenho papel? Não, o que é que gente? Vou fazer com isso, onde é que eu falo com isso? Se eu ganhar, fui neto de balanta. Quando eu mando, não é que mostra que eu vou pensar com isso. A nós, Gandhi, que não põe o rei ou não, que até percebi. Às vezes, desprezo que eu me se falar aqui em cantinho. Não, vim em tudo, boa atitude, que vou tomar ali. Porque vou pensar como Deus estava ao meu lado. Mas vou esquecer tudo como vou não fazer boa política. Mas Deus nunca quer estar com a voz e para ver de quê? Porque até Deus botar contraria a voz. A boa domingo, se para era como cúpulas. Botar contraria a Deus. A voz, vou não bater uma doca, vou dar 12 mil euros. Para falar, madame. Mister fala povo como madame está coeso mais do que nunca. Desde a fundação de madame. Na garantia vocês não estão na Bissau, não frequenta a sede de madame, nem se encaba a sede de madame, não é que se está ali, não se vê que não passa na sede dia e noite, é, ansiedade, boa noite. Madame está coeso, minha irmã. Suma essa sondagem que faz. Eu olhei com a madame e ganha de eleições com maioria absoluta, PAGC, que é misto. É bem para via de golpe, é que consegui. É bem para via de conseguir fazer alguns marchas de vandalizações jovens que tem que se atelizar. É que é não faz? É tem que começar com uma pablisca para dar no nome de futuro primeiro-ministro com a OAS e na 25 coesão inteligente. Suma aquilo que tem, é tem que tocar Suzy Barbosa para me tchutir com o Brahma Camará e para o Brahma Camará continuar a ter fricções com o Maru. Boa estratégia. Tão pobre, pobre que existe, não que por não calar, não cabe um papel que vós. Não falar com uma doca, mais uma vez, tanto DSB, mas girá-lo, Bodete, a voz, cúpulas do PGC renovado, PGC cabalido, um PGC com cabá, a ósica PGC, nome que fica, verdadeiro dintes do PGC, com tão hora memória de Cabral. E pensamentos de Luís Cabral, pensamento de Amílcar Cabral, está na Madem G15. Povo de Guiné não abre útil. Não rapara o que tem. Sumena cai de mal para pior cada vez. E tem que ter essa atitude. Suzy Carla Barbosa e mais bomingueiros, tudo tem respeito. E mais eles têm resultados. Quem de bomingueiros com a boa nomia no negócio estrangeiro? Ou que a boa nomia Suzy no negócio estrangeiro? E já o máfico nomeado e cabos. Vou fazer proposta. Mas. Suzy Barbosa, será que a boa vou te cantar bem para Tamara? Vou conseguir te cantar. Por via de boa falta de conhecimento de se aproveitar. Aquilo que de Guiné-Bissau. De se me entender como, de facto, Guiné é um Estado. General Umar Sissoko Embalo, depois de tomar poder. E contar o Estado pequenino que tem. E conseguir dar valor àqueles que têm valor. E conseguir dar valor a coisas que têm valor na Guiné. E conseguir incutir Guiné assim na cabeça como. Mesmo a bobo nome Samba, a bobo nome Mbaná, a bobo nome Joaquim, a nós tudo e filho de Guiné. Antigamente, botei questão de separação social. Botei questão de mostrar Guiné assim como. E tem um grupo de gente que tem que ser o coisa lá.
a ministros, e tem grupo de gente que tem que ficar só para tocar a voz palma. A voz, bom nojento. Pai, esse gente está de farto de voz. Boa seguinte diante. Suzy Carla Barbosa, mais uma vez. Mais uma vez, povo não fala voz. Em nenhum momento, Suzy. Mas pode ver que você tem coerência. Há uma incoerência. Há uma incoerência na própria comunicação de Doca. Como é que a bola fala? Quem que presidente da República, como minha Carla Suzy Barbosa, enquanto ministro de Negócios Estrangeiros, a voz e tem uma relação. Hein? Com o próprio coordenador de Madem G15 e Suzy Carla Barbosa e um dos militantes do Madem G15, que acabou de realizar na passado mês, no mesmo janeiro, conferência internacional de que coordena, ou então presidi, conferência internacional de Madem, Mingueres de Madem. Onde houve incoerência? Como eu estava falando, como, que mesmo Suzy Carla Barbosa, não sabia na política tudo tem, mas essa que está pega. Que mesmo Suzy Carla Barbosa, por isso saia a os, para falar, vamos ver se é Abraham Camará, não, porque também que dinheiro tio a Europa, a voz não cana parar na tempo para ver de voz. Domingo Simões Pereira, a os, que é dinheiro que eu mando a Doca? Doca, e não comer dinheiro, simplesmente, e conta a mentira, é hora Doca, se Doca, a minha gente que te dá o dinheiro, me pensa praga que tem. Ora que tem a praga, o poder da Doca dinheiro. Para via Doca, uma dá dinheiro a os e para via acusa, mesmo que mentira, para bom? Depois outro dá na má dinheiro e não vai para via só contra bom. Onde é que problema tem? Guinense que me entende como fazer política com honestidade, e com seriedade, e com convicção, e com ideologia. Vou pensar em fazer política, vou pensar como é? Que é povo de IBPGC? Que é povo de IBPGC? Vou contando. Né? Se dívida não pagar já. Não vota na voz, não dá voz, 67 deputados, 57 deputados, quando quer se bicante deputado. Vou conseguir restabelecer pelo menos uma indústria, pequenas indústrias no país. Vou conseguir restabelecer pelo menos a agricultura mecanizada no país. Vou conseguir levar o mais alto nível, Guiné-Bissau na sociedade e nação. Vou destruir, vou dana, a hoje tem filhos de Guiné. Que tem consciência clara, como de facto é Yara. Mas não tem que conseguir construir o país. Que as coisas hoje não saem daquilo lá do PGC, ainda vai para Madem. Para ver de como, estando na PGC, e uma história repetitiva, aos PGC tem grandes problemas. Pode ouvir a atitude que é fazer. É sumana. PGC, como é que é Cipriano Kassamá? Porque Cipriano Kassamá, Cipriano Kassamá que convoca a comissão permanente para poder avaliar a situação de CNE. A mim pensa como talvez é gente. Eu preciso para gente levar para fazer um teste para juiz ser cabeça, se campanha. Mas qual analisa a questão de CNE? Qual analisa a questão de CNE? Bobinho, vou falar no recenseamento que não cura direito, mas agora recensear tudo. E na que mesa que boa recência, que dia que boa recência, vou chamar rádios, vou contar com uma coisa que não cura direito. Se apunta bom, naquela um de mesa, com recenseamento que não cura direito, vou tomar cacibi. Povo de Guiné, bom, por favor. Bom, por favor. Se não houve atitude do PGC, com seguintes na conta de Guiné, sem mentira, vou falar, não falar bom, como a partir da OS. A partir da OS, a minha soldada de povo que fala. PGC, não está preparado para bom. PGC, de Domingos Simões Pereira, Domingos, a boca de cúpulas, que aquele bandido que está por trás, é rapazinhos gritadores, é cachorros que tem, tudo, Domingos, não garantiu como, não está preparado para bom. Sumiste, revolução, Domingo, como, não está preparado. PGC, se bom miste guerra ali na terra, não é de tanda capote de desenvolvimento que não arranca. Pensa, não é curibos, 100%. Mas 100%, não esteja farto. Não esteja farto, mas de boa atitude. E tá bom. Aos cal guinense que quer sofrer. Cal guinense que quer sofrer com boa governação. Cal guinense que quer sofrer com governação, má governação de PGC. É país não recuperado. Aos
E Canadá que na fribinti boas rabada, boa desculpa. E Canadá, a boas cúpula, de mix, boas preira, boa dete, batim, a boas de peixe, sei, a boas que sinta na chama. E Canadá que na fribi boas. E porque boa de reconciliação total, de Brahma Camará. E Umar Sissoko Embalo, feito para ativistas de Madem, feito para a direção de Madem, feito para todos os militantes do Madem e para simpatizantes de Madem, para conseguir ter a reconciliação do presidente da República de Moscuma, nós está preparado para o divórcio. Alma de nenhum pecador que é imortal, ou então vida, não fala alma. Acabou de pensar como que não podia morrer assim, como podia morrer, não é mesmo? Boa acha que uma boa trilha gente, boa acha que uma boa trilha gente de sério, boa acha que uma boa. E que atitude! E que atitude! E nojento! Como é que a boa boa tem coragem de pagar doc, dinheiro, de conter mentira? A boa é um partido político? Cara, que boa ideologia! Pense, conter povo, o que é que você tem defender? Misti, a boa que está ladrando para PGC, partido criminoso, um partido que disse que existe, a 11 que é partido, grupinho de gente, de praceiros, gente que vive tudo sem vida na praça, que tem essa economia tudo na Portugal, e na Angana, tudo tem dupla nacionalidade. Giralo tem nacionalidade portuguesa, Domingo tem nacionalidade portuguesa, Odete tem nacionalidade portuguesa, Kimas, Ebadiato, tudo tem nacionalidade portuguesa. Bona falar no Bos e Partido de Libertadores. A minha hora que assumi liderança do PGC, nunca pude ter documento português, você sabe de quê? Buna vai contraria aquilo que é a ciência da América Cabral. Buna vai contraria aquilo que próprio aquilo que própria ideologia política do PGC. Aos PGC se luta e quê? E para tirar colonialistas portugueses do país. Para não tomar independente, independência, para não tornar independente. Aos não quer independente para via de PGC. Não ser dependente, não quer ser independente. Para ver de boa falta de verdade, para ver de boa falta de honestidade, para ver de boa falta de respeitar figuras públicas de Guiné-Bissau. A OS bota sair com mais vergonha, um mingueiro com a OS tem a postura de ser o presidente da República de Guiné-Bissau, Suzy Carla Barbosa, bota ter a atitude de que boca cheia, mentiroso, sem rumo, doca internacional, com que tem a pé nem cabeça, se notícia que tem nenhum tipo de ênfase. Perante a sociedade, que está a viver na Guiné, bom, me enganando para fingir falar, você está por detrás, PGC, você está por detrás, a vos, bom, tem dupla nacionalidade, a vos é de PGC, a vos pensa na PGC, a vos pensa na cabralismo, vou pensar na cabralismo, qualquer regime cabralista, em nenhum momento, você pensa como um dirigente do PGC tem que ter dupla nacionalidade, um britânico de França, mas Cabral que luta só contra português. Mas Cabral que luta nunca contra português, mas ele luta contra regime colonial. E luta contra regimes coloniais a nível do África Ocidental. É como ainda não inserir naquilo a sociedade panafricanista, porque não lutava pela liberdade de africanos no nosso país. Aos domingos, você tem dupla nacionalidade. Um papiano de Brahma, um papiano de Sissoko, um papiano de outros filhos de Guiné. Com a OS, você tem que ser mamãe, ser tudo, ser família ali. Domingo, um dia por famílias. A voz, tudo e cúpula de PSC. Não se vê que é que não passa direito. Não é tudo, não é surdo. E muito menos não é cego. Vou desculpar um pouquinho que parece dessa doença. Mas não é papel assim. A OS, não estou de bom na paga doca. 2.000 euros que é dado ao povo. 2.000 euros que é da doca. É falar, doca na Bíblia, escuta uma notícia falsa. Para falar, a Suzy que não desencadeia para poder investigar Brahma. Bom, pera a minha vida, Iago, porque tem coisas que cá lhe passa. Fato Sanja, boa noite. Doca, PGC, você está por detrás de tudo, mas não garante você em nenhum momento. Brahma Camará, Umar Sissoko Embalo e tudo alto dirigentes do Madem G15. É momento, nunca falar aonde. PGC. O povo está preparado mais que vós para aguentar barra com vós. Se vão entender como a guerra que o policial método para alcançar, para dar respeito à companheira, meu irmão, a mina está diante para cuidar de vós. Se vão entender como a falta de muito respeito, ele que método, meu irmão, não é deixar de ser que partido modelo ainda não é cuidar de vós. Porque boca duro, por demais que bota fuma
bocuzas, mas não percebi como a bo tem que ter respeito e consideração. Política e momento. Democracia, escolha e poder de povo. Se democracia e poder de povo, por que é que manda esse povo, direciona-se pensamentos, se atitudes de votos a um regime nacionalista, a um dito que tem nenhuma atitude de sentimento desse povo, que é um grupo de madem, que líderes de liberdade, por que é que manda a bona contrariar? A você que... Domingos, o está votando em dos bias? Odete, bota voltando dos bias. Geraldo, acabou que menino com os antigos pensam, porque assim não pensam próprio. Nem que rabo, nem que cabeça. A onça não tem boca de papel de falar com uma e tem gente que está já preparado para acabar com o PGC. É mesquinho que tem. Geraldo, pensa com uma. Bom, desculpa, só tem que ir aqui na buscar ali. Ok, gente na choma, alguém mora aqui na choma, ele está ficando a fazer. Mas se fala povo de Guiné, para gente estar tranquilo. Nem se um fio de cabelo, doente se mostra para ele, a bosque com cúpula, e cadoca, não se vi como vou mandar 2.000 euros, para contar mentira. Que mentira que está preocupando. Brema, camarada, se está bem de droga, se está bem de a mim, se Brema está bem de droga, na falar, continua bem de e continua bem de que dinheiro, o bem de povo. E que ainda, está bem de droga, e que? E que é bem de droga, bom apanhar, se está bem de bom apanhar, mas suma bom mentiroso. Homem de gente trabalha não, e tem esse dinheiro, e tem confiança, você perde para contar um segredo que o boca se vê de Brahma Camara. Na papel, a ospa bom entender. Você vê como é que Brahma Camara está ganhando dinheiro, na conta boss. Porque é isso que preocupa guineenses. Como é que o camarada é caro que não curti, como é que o homem está bonito, como é que o homem é líder bonito. Antigamente, ora que o bonito que está cuidando, vou passar adiante. Nem na imam, é raça não está na mesquita. Um dos valores, fora de conhecimento. Um dos valores para o ser do imam, bonitasco está de ouvido, passa adiante e bonitasco está. Assim está a abrir morança sorte. Ora com o fio, suma a nossa palha. Vou gostar de passar adiante. Eu também tenho esse próprio grupo Mufunes. Suma com o Domingos Mons para a New Domingos. Líder de Gansapo. Vou ter esse Mufunes naquele partido que é PGC. Vou ficar com letra, aquele é PGC, povo de Guiné, aquele é PGC, vou sair lá. Esse grupo criminoso que tem o TNC. Se objetivos a bom me sopa muita voz quem que de PGC que não deixou usar chapéu de Cabral primeiro chapada que o Domingos Simões Pereira que se cúpula e o PGC falsos vou conseguir Guinense que não nota a bom tira um patrimônio nacional chapéu de América Cabral para usar tipo de chapéu é tipo de que o Domingos está usa. Quer dizer, tem essa nova forma dentro do PGC. Um novo PGC. E conta aquilo. Domingos Simões Pereira pediu como? Cartão do PGC. Cartão para dar o cartão. Você tem que apresentar certificado minimamente de nona classe. A bagunça é do militante do PGC. O Jubir tamanho de falta de respeito de homem de gente. É cúpula Bajiralo. E eu acho que o nome é Bajiralo Martins. Um cacibaquim, baquim, baquim. É gintes. Domingo, você toma... Súmia de Cabral, bu bota, bu pirentil visibilidade na política nacional para colocar esse tipo de chapéu num partido de nós donas. Domingo, Simões Pereira. Domingo, na conta, bu tem uma atitude com a mim, pessoalmente, não odiou, que é fim de bu carreira política. Balbina Gomes, boa noite. Que é fim de bu carreira política, porque bu falta guinense respeito, bu falta não a voz de respeito. Se a miúma que não mandava, se a miúma que presidente da República de Guiné-Bissau, minha irmãs, se a miúma na pui Domingos Simões Pereira na prisão, porque falta respeito no património nacional, e falta respeito à ideologia de Cabral, e falta respeito àquilo que anseios de Guiné-Bissau. Misty fala povo como a Suzy Carla Barbosa, e superior a tudo bom inglês que botei no Udem. Suzy Carla Barbosa, incomparável. A mingueres que bota, entendi como bota ele. Pensa como é. Suzy Carla Barbosa, eu estou voltando aqui. O Suzy Carla Barbosa, que merece tratamento, minimamente, como pensa tratar. Aonde Suzy mingueres na PGC. Aonde a Suzy Cabalê, ao ponto do PGC, na mandadoca 2.000 euros, para ir contar como a Suzy está na desencadeia para investigar a Brahma Camara, como a Brahma Camara está no coisa de dinheiro, tio. Bom, falso. Anta que manda boca de Domingos Simões Pereira, reuniões que não faz.
como para fazer e pedir povo de Guiné para sair na rua. Domingos Simões Pereira fazer. Domingos Simões Pereira, como ele ainda pedir, ele ainda ser um caos. Para ver como é o Ministério Público por chamar. Para ver que o domingo está para pedir de forma. Oh, desculpa. Irresponsável. E que por chamado. Boa, ver como é. Vou ter que perto a os Brahma Câmara. Um conta, boss, como é. Problema de um papel bardado. E que aquilo acontece. Não está para pedir bardado na hora que bardado. Para você ver como é. Ativistas do Madem, que está pagado para não vir papel. Não é luta para a revolução. Não é luta para mudança na Guiné. Não é luta para Guiné torna aqui guineense de todos os guineenses. Mas para ver quatro, mas e tem questão só aqui, claro. A nós, vou perceber como é, na Guiné, não, dentro do país, é a maior pretensão. Não, e tem que mandar na Guiné, Correia, Fernandes, Teixeira, Vieira, Carvalho. Bom, se é apelidos na mandar na Guiné, não, tudo está bem. The Bluetooth device is ready to pair. Tudo está bem. Mas, pera, e vai um balé, um camara, um jau, um jalo. Não, aquilo já tem que investigar, que ela tem que papiar o dela, que ela tem que falar, não. Papiar que atitude? Está passando na boa cabeça. Vou falar, não vou à escola. Vou falar, não vou ter diploma. Vou que perceber qual que é o estatuto de cidadania. Vou conseguir que está falando originário, filhos de Guiné. Vou saber qual que é o valor do cidadão. Como é com a boa voz? Mais vergonha que sair. PSC, vou continuar a pagar a doca 2.000 euros. 2.000 euros, manda a doca internacional. Como para acusar Suzy e Carla Barbosa, em como alto, um dos dirigentes do Madem, Suzy, para falar, Brahma Câmara não é investigado. Brahma Câmara, se está bindiba droga a mim próprio, se Brahma está bindiba droga, não falar muito bem bindido. Porque droga, primeiro, se está bindiba, eu prefiro o bindido de Cuba resgatar dinheiro de guineenses, de dinheiro de coisa lá, bindiduro de carvão, dinheiro de que? Discotecas de Guiné, dinheiro de coisa lá, bares, Guiné, dinheiro de restaurantes guineenses, dinheiro de ter camponeses de horta de caju, dinheiro de hortalistas, Domingos Simões Pereira, vou conseguir levantar no banco de Guiné, vou acabar fazer festa de governação, pior crime econômico que aconteceu na Guiné-Bissau, domingo e na Buera. The Bluetooth device is connected successfully. Buguera Jomav, Domingos Simões Pereira, a voz do pai já sei. Que fala Cipriano Casama, fique a assembleia. 5 anos. Quer dizer, vou ter moral de falar com uma Brahma Câmara não investigado. Eu não pensava bom falar Brahma Câmara não investigado para ver tomar dinheiro de Guiné-Bissau. Ah, Brahma não investigado porque então viajei que dinheiro que eu para Portugal. Oh, vou The Bluetooth device is ready to pair. Povo de Guiné, mais uma vez, doca, interrompe. E pensamento entupido, soma que o Bajeba falar. Doca, você sai mal na fotografia, gente que mandou. Fiaf, se fiaf. E sai na rua. Se fiaf, sai na rua. Gente, percebi. Gente, olha, gente, sabe o que é que tem. Acabou cansa, boa cabeça. Se boca combate Brahma Câmara desde o início, olhar não os 15, e na cuti-cuti. E que eu gosto que Brahma baixa de raiz, povo está ali na olha para ele, como é que é a solução, para ajudar seu irmão. Uma se socou em balo, junto com o partido com a nós, não entendi como não adianta aquele para não levar Guiné-Bissau para um bom porto. A os Guiné ontem com a os que junto a os mudibe de bem borra para com a Guinense a os está pensando com sua cabeça para a os Guinense vule a nível de mentalidade para esse não vai para reforma, não vai para museu. Você para ver de quê? Porque vou falhar, não quer poder dar poder que é grande problema. Dina com domingo toma para esse. E tem a maior destabilização de partido, mais que nunca na história de partido. Como é que bona vim falando com a bona advogada para Domingos? Doque, que tem como com o PGC que cobrou. Aos, bona disse, PGC, bade o dinheiro para vingar o povo. Brahma Câmara, para vós, e um pedra na boca calcanhada. Mas ainda continua sendo um pedra, vós, e que é que Brahma má vós? Porque está a observar, está a ouvir, está a consatuar. Enquanto com a vós, e sabes todos, vou perceber como porque mantenha de aí Pereira ou Freira, não, isso é já. Ele se mantém aí Freira, se nome Domingos. A boca tem problemas mentalmente. A boca não classifica gente para nome. A boca não classifica gente para ver como ser apelido. A boca não classifica gente em função de onde quer morar. Aos guineenses podem passar na cabeça. A boca percebe como conhecimento está adquirido pessoalmente. A atitude de alguém está pedindo naquele. Se comportamento está vivo, Domingo. Simões Pereira, a os
Dubi, o que é que não acontece na Guiné? Mr. Punta PGC. Doca, em vez de eu falar para investigar Brema, vou investigar domingo, vou apontar de que caro. Povo de Guiné, vou apontar domingo, Simões Pereira, de que caro que tem ecrã que está fazendo a campanha que é não é que vai. Filho de domingo, Simões Pereira, que dadá que chamaram dadá, empinha que caro, vou falar soldado de povo que fala. Caro de PGC. Bona babana aqui sede lá, eu tô cachurri na somna na rede social, eu não percebi nada, botou alguém na papia cheio de ignorância, só porque é protagonismo, mídia de PGC, a boa, o que é gente de PGC, a boa, botou já, o que é gente de PGC, gente de PGC, a boa, ninguém que botou já, quem é com esse boss? Porque hora que tem vaga, e tem que preencher, se não acabou preencher, vou tomar mal tomado, bom, é baixel, é normal. Agora, me se só para boa punta, em vez de eu pedir tempo para investigar, para uma câmara, vou investigar, caro de PSC, que tem ecrã, que fazia campanha, vou apuntar na mão de quem que está em momento, está empenhado. Vou apuntar caminhões de próprio Domingos Simões Pereira, que fala itené, e fala itené. Vou apuntar onde que está em momento, está empenhado. Vou apuntar onde que está, que é líder, que é alguém certo, que é alguém sério. Bona incomparando aos Domingos Simões Pereira, quebrei uma câmara. Alguém pode fumar, não. Ou tem problema mental. Líder, um conta bom e três na Guiné. Guiné-Bissau tem dois chefes e três líderes. Na líderes que o Guiné tem, doa a quem doer. Bubanha me garrafa ou bubibi lâmina. Na conta bom e três. Não vou conseguir que a essência de líder. Na pedir tudo uma demista. Vou entrar na Google. Vou pesquisar o que é a liderança. O que é um líder político? Se você olha a palavra coesão, você olha a palavra coesão, você vai falar um bucarino e vai contar mentira. O policial, tudo na liderança, ora com a boca que consegue ter coesão, amanhã com o policial líder. São valor mais importante na chamar alguém líder. Domingos Simões Pereira, e que é chefe, e que é líder, mas e ocupante de lugar de liderança de aquele grande partido. Na altura era grande partido, mas aos domingo PC Yogoli, não, mas PC Yogoli não, suma aqui coisa de prenhada, que nunca por isso, mano. Aos assim que Yogoli, domingo Simões Pereira, líder na Guiné, e Amílcar Lopes Cabral, Zinaida, boa noite. Amílcar Lopes Cabral é o líder, não dá conta a vós que aqui faz, porque faz revolução, não toma independência. Amílcar Lopes Cabral e tira regime de Guiné Portuguesa para Guiné-Bissau e fazer revolução na base de coesão, na base de unidade. Isto que é uma liderança. Segundo líder que não tem Iquim, para o povo de Kuma, é de dizer, percebe tudo menos política. Segundo líder de Guiné, com a nós não tem, e doutor Kumba Yala, que queria todo regime de ditadura no país de Nino Vieira, que consiga lutar com o Cabá, com o partido único, para não entrar na era democrática, que regime multipartidarismo, quer dizer, manga de partido poder concorrer para eleições na Guiné-Bissau. Foi líder de que luta, e ainda outros íntimos da RGB, está lá outros partidos, mas quem que consegue tecer que segundo independência, e era doutor Kumba Yala. Esse sinais que não mostra voz. E líder, mas tem. O que é que faz? Na base de quê? Na base de coesão. Na base de informar. De falar gente como é que o sacabale. Porque que tempo e um partido só. Kumba luta e luta. Não conseguiu ter eleições. Depois, o terceiro líder, sem sombra de dúvida, e líder de liberdade. Camarada, Teus de Nhancho, camarada, Balancuda, camarada, Preprelito, camarada Fambondi, o que eu sou misto a falar Fambondi, sou misto a falar Kankuramba, sou misto a falar Kenyima, sou misto a falar homem novo, sou misto a falar homem bonito, sou misto a falar grande homem, sou misto a falar homem grande, sou misto a falar Brahma, camarada, ele que líder de liberdade na Guiné-Bissau. Se vou misti, vou camisti, meu irmão, pila garrafa, vou pila garrafa, vou bebê. Esse três líderes, não vai para chefe. Chefe, vou ter General João Bernardo Nino Vieira. Ele chefe.
E que líder nunca, mas chefe, cabina fantasma, nem não viera. Se bumiste, bucamiste, bruno chamou o segundo chefe. Homem forte, grande homem, embalo bana, grande embalo, umar se socou embalo. E outro chefe, ele chefe, e tem coragem, e determinado, e tá falando coisa na cara, e tá da ordem e cumprido. Esse que chefe, e tem pulso na senhora. E conta-o, e não toma posse, e toma. E conta como Guiné-Bissau não tornar estádio nação, e tornar. E conta como paga inacaba, e caba. E conta como nhenhenhen, como mal, e caba. E conta como, e que não existe rádios, que não mal queria, e caba. E conta como Guiné-Bissau não começa a ouvir, na soberania não é respeitado, irrespeitado. Minha irmã, vou contar o que é que o domingo faz. Vou contar na roda pé. O que é cachorro faz? Domingo se mostra para ele. Vou contar só. Vou frustrar. Vou pensar como a união de dos gente. Misty fala povo de Guiné para acabar que é pontos. Para falar Suzy Carla Barbosa. Está tranquilo e na trabalhar. A os quem que quer olhar fluxo de entrada de guinense para a Europa. Quem que na bastura. Quem que na faz negócio. Quem que está a tratar assunto de saúde. A os de 2020 até a data presente. Nunca visto na história de Guiné-Bissau que guinense viaja. E que existe para alguém ter sido dado na estatística, não vai embaixada, não vai buscar. De 2020 para 2023. Para via de grande ofensiva diplomata de Suzy Carla Barbosa. Rainha de leste. Como com a os. Não vai olhar atitude maléfica. Nojento. Podre. Do PGC na paga gente na falar. Que ninguém acaba ali. Povo de Guiné não ia abrir o PGC boja como tudo que é que vale. A os tudo que é que vale é camiste. Aos canto guinense que tem facilidade de visto. Canto guinense com a os bicuma vai à Europa final e com bilhões. Canto guinense. Canto guinense, a os Suzy Carla Barbosa, um privilégio. Tem ele como ministra de negócio estrangeiro. É? Presidente do Conselho de Ministros de Negócio Estrangeiro do CDAO. Como com a os não tem? É gente desavergonhados. É gente cupir de crumo. PGC desnorteado. PGC cabalido. Um PGC rotirotido, um PGC que está empenhado assim materiais, um PGC que está na bancarrota. Não é para hoje, como? Quer dizer, boa conversa que não tem que ver. Domingos Lourdes Pereira me contou como não odiou até fim de boa carreira política. Porque o cabale, o cana, o bale, tudo como cúpula. Bom mal para a gente. Suzica, colega, nem de boa mulher. Nem de boa mulher, muito menos mulher de doca. Não. Cadê doca? A Bosco paga a doca, que não vim para ele. Madame, G15, e um partido coeso, mas que nunca vou esquecer. Madame, um modelo. Madame, faz história. Madame, que consegue deslocar presidente de França para Guiné-Bissau. E Madame, que fazer? General de povo, Umar Sissoko. Ofensiva diplomata de Suzy Barbosa. Ah, vou ter noção que é presidente de França no mundo. Vou ter noção que é presidente de França no mundo, na diplomacia mundial. Bom líder que diz analfabetos ou quê? Ou analfabetos que tudo é resultado que o Suzy Barbosa disse. Aos se é feitos, não é como se sentir a partir de anos que não vim. Até aí como mas se é feitos essenciais, não é como se sentir depois. Canto embaixada com aos que Guiné-Bissau abre no mundo fora. Canto embaixadores que acreditaram. Resultado de Minger. Bu misti, o camisti, bu contra ou contra, mo tem que falar, walai, sim senhor, Suzy Carla Barbosa, está num caminho certo. Bu misti fala, Brema Camara, vai perder tempo, na cinta, fala, doca papia, epa, vai perder tempo, vai ter caminho. Pero eu vou dar meu próprio dinheiro para mim, papia, talvez a mim, Guilherme Puri fala, ah, que bucarina, falei, talvez, é verdade. Mas doca, bota, quem que fica, vou para brincadeira, pá. Todo político que controla doca dinheiro para papel. E um político tem problema mental. Sou uma doca. Doca tem problema mental. Doca meio dudo. Agora, misto fala povo de Guiné. Suzy Carla Barbosa está
nessa companhia de caravana de presidente, no momento está na Portugal, está na fazer trabalho, quando ele faz trabalho para Guinness, e uma associação com o general presidente da República está lá na Portugal, corredor nacional de Mané, mesmo tempo também está na Portugal. Portanto, vou ficar com esse de como a Suzy Carla Barbosa, mais uma vez, e um mingher de garra, um mingher que está na, na, e sai muito bem na fotografia. Para falar povo de Guinness, situação de Brahma Camará com uma associação em Balão. Misti fala guinense kuma Umaro Sissoko Embalo Balbina, muito bem. Umaro Sissoko Embalo com Brahma Camará. É com Sacedo. É com Sacedo e tem história que Misti fala boas kuma do sermão. Esse exemplo para guinense, vou tomar nota. Irmãos, vou tomar nota. Se Almeida se bebeu na toma nota, é hora. Bajeba, vou tomar nota, é que não vai papel para cair capir ninguém mais. Porque não quer repetir papel conversa mais. Umaro Sissoko Embalo, presidente da República de Guiné-Bissau. Aos, mais do que nunca, vou contentar 90% do filho de Guiné. Umaro Sissoko Embalo, presidente da República de Guiné. Brahma Camará, coordenador nacional de Madem, aos bu contenta 90% do filho de Guiné. Brahma Camará. Você vê que é que Misti fala isso? Misti fala gente como Sagita, minha esposa. Boa noite. Força na base. Tá bom, não sei junto. Vou partir essa coisa. Misti fala com esse que? Onde tem divergência? Sim, senhor, tem. Entre presidente da República, general Umaro Sissoko Embalo, camarada Brahma Camará, coordenador nacional de Madem, e houve todo tipo de conversas, e houve todo tipo de não ensinamentos, de não conhecimentos, de aquilo que não entende, não verdade, não colocar ali ao público, em como, na cada momento político, contexto político, que tem que dar linha orientadora. Digo palavras. Se Almeida com uma 6-9. Mas depois na política, Misti fala boas como ainda tem crispação. Ainda tem problemas. Ainda tem murmurações na política. Você sabe de quê? Misti fala de gente para compreender um curso só para me explicar. Às vezes, como com a mim pude pensar, Guiné-Bissau, para ele desenvolver, e por ser diferente de forma como a Jeva Camara, na pensa de Guiné, para desenvolver, mas com objetivo comum. Que partido político, me se só falei de gente que pega atrás e fala, uma se só com o Brahma Camará, cadibre fila, ou edibre, me só ponta gente. O que é partido político? Se partimos para a etimologia da palavra partido, vamos ver que é uma coisa quebrada. Partir. Partido. É uma coisa quebrada. Quando esta palavra é uma coisa quebrada, significa que há diferentes ideias de conjunto de indivíduos agrupados numa organização, mas com o objetivo comum. Esse que é o partido político. Se esse é verdade, Madem G15, entende de indivíduo, Umaro Camará, Umaro Sissoko Embalo, Brahma Camará, são indivíduos. São cidadãos guineenses. Agora, e natural, e normal, e político. Para não haver como, e por ter divergência. Apesar, que divergência? E por ter efeitos colaterais negativos a partido. Agora, diferença e discussa. Diferença e discussa. Brahma Camará, enquanto líder, e tinha ba que seguir, e tinha ba que tem a atitude que tem, de ficar na silêncio, certo momento, de caceta entrando na falar, a boca na CTS, de caceta vai encontro de provocações, de caceta mostrar como de facto está na perda com o regime com ele, e ele liderava enquanto líder de liberdade e mantém G15. Brahma Camará faz que lá, uma passe parte, enquanto chefe de Estado, para a postura de chefe, e que na seta o rendimento. A camarada Camará, para ver presidente,
e qual é na posição que está, e todo mundo pode levar informações diferentes e poder acreditar porque é que está no poder. Poder ciumente. Poder e um coisa como se fosse um corpo de vidro. Quanto mais o perto se mesa, porque cuida e por quebra. Anta quem que na conta cuida de corpo fazer, o tobe tudo consegue. E por tem essa situação. Mas aquilo que a mistura fala comigo tem ódio de verdade. E tem crispação no passado. Mas não trabalhar. Amigo Carine que está ali. No papel de outros ativistas. Ba Leopoldo, ba Jeba, ba Mutaro, Kassemá. Ba Vasco da Deta. Não faci diretos. Não sensibiliza no presidente. Não sensibiliza camarada, camarada. Não papia na ser metade. Ah, não, não fácil ler. É comandar. Se todos esses que valorizam ativistas, a voz, então já vou ir, tem boa cabeça. Não papia, vou arriver direto, o que é que não papia ali? Não pia em causa, até na vida. Mas para ir de gente desfilar. Mas se há alguma forinha, impossível, vou fazer coisa. Não fazer direto, não fazer direto. Não repudia atos, não repudia atos. Imagina a mim na minha lugar. Tenha vida na puia em causa, contrariando presidente na poder. Quer dizer, só força de fazer uni, Brahma Câmara, que é presidente da República. Minha irmã, trabalho fácil. Obrigado, ativistas. Mais uma vez, obrigado, Babajeba, Bamutaro. E tudo gente que entra para divulgar, para as união. Os minha garganta cumprido, nem se boca pati, nem sem frango. Nem sem frango, boca pati, Brahma Câmara, uma se socorro. Tanto a mim, militante de Madem, não tinha para que fazer. Não fala vos como, bom, muito obrigado, porque um dia chega, nós já vos junto. Nós já vos junto. Os não contente. Não se sente orgulhoso de como, de facto, não conversa que vai para água baixa. Não senti como ativistas, não está certo no momento para falar de novo antes, como basta de divergência. Vou continuar adiante. Aos 90% de guineenses, não aplaudem vós. A nós que está aí andando, a nós que sabe o que é que não papiar. Mas não papiar na rede social. Gintes, até gintes, não põe não vira. Quem que aos? Na contraria presidente de república, a favor de um líder que está na poder, na fácil diretos, quer dizer, de morto, de vida ou morte. Meu irmão, não é fácil. Sobretudo a mim que está na Bissau. Não é fácil. Mas ora que tem Deus. Ora que está na verdade. Meu irmão, vou firmar na verdade. Não firma na verdade. Não põe a verdade. Não aceita a verdade. E verdade não leva a Guiné-Bissau. Não põe em causa. Não convivência ali na Bissau. Para ver a união de Brahma Câmara. Kumar. A nós. A nós não é fácil. Não põe em causa. Não põe em causa. Se é nós, não podemos beneficiar de um salário. Se não podemos beneficiar de qualquer benefício ao lado do presidente, não põe em causa na vida. Para pôr a união de dos gente. Vamos rever direto. O que é que não pode pôr? A nossa cativista de plaudir para pôr coisas desnecessárias. Não tem que falar coisa com coisa. Mas muito obrigado, Bajeba Camará. De conselheiro que está ligando de Portugal e falando, Bucarini, é que o papel é assim, assim, é que o papel é assim, assim. Luiz da Silva e conselheiros, gente, que está a conciliar, soldado de povo, papel assim, faz assim, como faz assim, disse assim. É neutro, gente. A boa contribuição e garante. Vou falar, Deus, obrigado. Quando é biasco, não com papás, vou por imaginar os. Que é que Deus guarda para nós, prêmio que guarda para nós, para tirar a Guiné-Bissau na disco, diz. Ativistas de Madem, a nossa força, a nossa força, a nós, e generais, a nós, e líder de mudança, não deve dar de valor. Não deve dar de valor porque não trabalha. Alfonso Ture, boa noite. Grande ativista. É em outros companheiros que trabalham para essa convergência de Brahma Câmara. E de Umaro, o que é que não acontece, povo? Depois de não conseguir objetivo de Brahma Câmara e Umaro, a OSA está junto, povo contente. Não na marcha para desenvolvimento. PGC sentia como
cada biaça esteja afastado quilômetros e quilômetros para poder. E tem que usar se armas poderosas para poder desfraudar mais as união. Qual que arma poderosa que tem? Desinformação. Desinformação. Braima Camara, uma se socou em balo. Vou dar valor a ativistas. Vou pegar ativistas, vou pegar eles. E que tem ativista que é perfeito. E que tem, não, a não ser que é perfeito. Mas a nós e meninos, vou trás, a nós cidadão guineenses que senti como a Guiné que tem que faria a mais, porque não dá no garganta a povo para pedir voto. Não dá no garganta a povo para pedir voto. Não sei se te põe uma amizade em causa. Não sei, está pondo privilégios em causa para a mudança de Guiné-Bissau. Ela tem que ter uma recompensa do respeito e consideração para nós. Um caçando para pele porque não pedi pago. Não pude viver sem na Guiné, estou com tanto de amor. Nunca tem ninguém para ir à prisão. Nunca condenado, nunca para a justiça guineense. Vive sempre, estou com justiça assim. Nunca não pedi recompensa. Manda pedir respeito e consideração para bons ativistas. Aos ativistas na Angola, meus irmãos. Ativistas do MPL, tudo tem outra vida. Para ver luta, uma eleição muito crucial para MPL na Angola, porque MPL se sentia ameaçado, como o povo de Angola esteja farto de ser governação de Mangadiano. Aos e chamar ativistas de Angola, e de todo tipo de condições, é conseguir ganhar eleições. Aos ativistas angolanos que não estão para pé dela, vou dizer como é que ela está na tratado. Vou dizer que valor, se boca dá no valor, não conversas que ela dá do valor. Olha como é na papia, não é isso? Ora, com isto, para um ativista papia, para 90% do povo, para o liceta, vou ter que criar condições. Condições que? Básico. E que condições para o pôr no andar, para o dar no carro de top gama, e que é isso? Vou criar condições mínimas. Condições mínimas é que? Pelo menos para se não se me comer. Final de mês. Ele tem de que não vai contribuir. Não trabalha não, cada partir dinheiro nunca. Atitude de partir ativista dinheiro, vou acabar. Vou mostrar ativista capaz de trabalho. Aqueles que precisam de reciclado, aqueles que precisam ter formação, vou dar formação. Vou partir bolsas de estudo ativistas. A ossa a mim, não pude dormir já só no fundo, cada dia está dito, me fala, ah, Brahma Camara Kumar, quando que é na fila? Vou dizer, Camara, vou trabalhar. Para Deus paga bolsa, para Deus pagar. Mas nessa circunstância tudo. Nessa circunstância tudo, Fábio, boa noite. Alfonso, sim, senhor, como é que confirmar? Nessa circunstância tudo. Todo tipo de guerrinhas tem entre ativistas. Para ver dia dos gente. Para ver se de madeira me deu uma meia com papel. Certamente você tem problema. Assim que a família está na divergir. Não papel tio. Se você olhar, não está cala. Não papel não tio. Não está meio nem para não yara. Como ainda não está ficar no silêncio? Mas, Brahma Camara Kumar, se socou em balo. Vou pegar jovens. Bom, jovens que firma suma que pega a nós tipos que põe a nós cara, como a nós de bolsa até morte. Vou criando condições. Vou criando condições para não continuar a combater. É ferronhos, malditos filhos de Guiné que continuam a contar com uma bolsa. Acabar. Mister fala presidente da República, general. Mais uma vez, obrigado. Mais uma vez, obrigado, peso união. Pega o meu irmão, camarada. Camarada. Pega, camarada, mão. Mister fala como é coração de união de coesão. Camarada, que mister, olha, Brahma, camarada. Na escolha, nem filho do Guiné. Tudo quem que era o camarada, na passado, por dar. Sofrer. Não pedi tudo ativistas, colegas. Não tem atitude, são. Não tem atitude responsável, a onça não ser responsável, já. No partido chega num patamar que está permitindo para não ir na comunicação. Se você tem de papia, você tem de um ato. Não apunta colega na passada, como é que não está papia? Mas leva a camarada antes de entrar direto e está ligando na Bissau. Está falando, carinha, você está na terra. O que é que não passa? O que é que tem? Não está trocando impressão. Não está trocando impressões. Mutaro Kassama. Não está papia, não liga com o companheiro. Vasco da direita, não está papia. Belmiro e outros entes. Para não poder ter nenhum fio de sintonia de papia nos assuntos para combater malditos filhos de Guiné. O que é esse barco de mudança? Não continua que é esse.
que não inveja companheiro, que ele acaba a osso me pude dormir só no fundo, porque um olho abriu uma camara, fumar se socou em balão na yanda. Esse que não luta para ele. Esse que levar não fazia um ativismo, depois não vira em causa. Nha geni, você uma geni, manda boa desculpa, não. Ele está tirando sério. Pois se for ter dia no estado, que foto tem audiência aqui, mas cadê quem comentando aqui foto? E está falando linda família, felicidades. Bem? Felicidade, família. Bom, pronto, não quer não é bem papel depois. Pronto, essa é a coisa. Bom, povo de Guiné, mas te falar, não continua. Para que nenhum ativista cruza braço perante é cachurris que não fala como ele é combatindo. Boca por imaginar, hora que eles tomam poder, como é que não beliscar no vida? Como é que não beliscar no vida de ativistas? Ativistas de Angola, tudo tem passaporte de serviço e passaporte de ordinário. Outros dão o passaporte de diplomata. João Lourenço, passaporte diplomata. Passaporte diplomata, outros passaporte de serviço que dá ativistas na Angola. Você pode ver o que ela significa? Como algum gente que pode. Wakar, vou dizer corredor. Corredor também será um problema. Mas na guerra que ela me contou. Corredor, se bem sou de Portugal, na Coborra, para ter guerra, corredor assim, cão. A mim contou o Wakar. A você não contar, pensa por parar. Pois treina giro. Porque a mim não contou, não tem um passo. Se corrou, chegale, boca no fia. Portanto, povo, ativistas na Angola trataram sem João Lourenço Sibi. Que é que ativista para ele? Quem que brinca com ativista aos política, vou ter novo visão aos que é política. Política aos e rede social. Política aos informação. Política aos e quem que ajudou, chegando a informação. Se que assim botar perigo bússola orientadora de que é essencial, de que ideologia política própria do partido. Bom, não brinca com máquina de desinformação de peixe, se aos trabalho de ativistas para Deus pagano. Se é caminho pagano, para Deus pagano, não trabalha aqui para a União, não trabalha aqui para o Úmaro, sinta que Brema Camara. Brema Camara, 10 meses na Portugal. São 10 meses, vou poder imaginar. Não, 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 não. Por imagem, vou revir direto, gente. Vou revir só. Irmão, e chega momento que não põe em causa na relação para via de união de filhos, gente. Mas para bem de Guiné, capa não bem, cana papel ali porque não bem. Mas se eu contar a verdade, que livre de contar de osso, vou não contar mentira amanhã. Minha irmã, vou dar valor. Vou dar no valor. E acabou um panstalho para matar papéis. Intriga tio, não se vê. E que tem que falar com o coronador nacional de Bucarini. Não, Bucarini isto, Bucarini aquilo. E normal. Sem cabalhar nada, é que não contar. Cocunhão, minha nome, está passando assim orelha, dia e noite. E portanto, um balé alguma coisa. Sem cabalhar nada. Minha nome, que ela chega nessa orelha. Mas quem que não faz aquele trabalho? Simplesmente que? E me estou de atrás. Para ele estar no lugar, será que um partido por ter uma ativista só? Um partido por ir depois da confiança numa pessoa só? Me percebi claro, me compreendi claro como coordenador de Madem e um alguém que está se ouvir e se analisa e começa a atuar. Não pedir para Deus longe de entreguistas. Mas não fala uma se socou em balão com o Brahma Camara. Tuxa, Codé, Balé, Codé de Madem G15. Não sei como agora, tem que estar fadiga assim. Codé de Madem G15, boa noite. Umar se socou em balão com o Brahma Camara. Mister de Bolsa, um conselho. Bob, direito. Camarada, coordenador. Camarada, Umar se socou em balão. Sua Excelência, Presidente da República. Mister de Bolsa, um exemplo para Bob. Bob, direito, que é que não é papi? Cara, que consequência de intriga. Consequência de intriga e acabar com o Estado próprio. Intriga até acabar com o Estado. E que começou a política, partido político. Um Estado que está rasa. Mas se deu um exemplo de que é consumo de intriga na Guiné-Bissau. A OS não tem intriga com o consumo. Regime de Carlos Gomes Júnior no país. Intriga com o consumo de Carlos Gomes Júnior.
E que tem outra coisa que eu podia chamar. Intriga que consome Carlos Gomes Júnior, que regime acaba de ir para água baixa. E é mesmo intriga. É mesmo intriga que consome assim regime de Dr. Kumba Yala. Intriga. Intriga, minha irmã. E é mesmo intriga que eu consumi Domingos Simões Pereira. Intriga que eu consumi Domingos Simões Pereira. Aos, politicamente, Domingos está acabado. É intriga. Mas nada. Intriga que eu consumi Domingos Simões Pereira. Se socou em balo. Brema, camara. Vou tomar nota. Essa que não conta, boss. Aos, vou tomar nota. Se boca toma cuidado. Se boca pensa duas vezes... E intriga na consumir vos. E aliás, intriga está mais para consumir vos. No caceta. No conta gente com uma boa riba, boa reconcilia, boa está junto. Porque madem não se vê. Quem que mati na funda madem. Mas quem que mati acompanha a história de madem, passo a passo. Boa se vê com uma boca tem tempo para vos. Vou perder tempo com intriguista. Intriga cabalê. Boli chão obi fulano fala fulano tese. E cana ajuda boss. E cana ajuda regime. Muito menos e cana ajuda regime. Intriga com consumi Carlos Gomes Júnior. Intriga com consumi Domingos Simões Pereira. Intriga com estando a consumir PGC. Até o momento. Intriga com consumi. Ora que boli se une. Bota tapa a orelha. Boa face política com factos. Para gabinete estratégia. Para analisar. Claro, mas que gente que não está aqui gabinete? E tem que ser gente honesto. Gente comprometido com o Estado e com a pátria da Milka Cabral. Gente comprometido com o próprio Deus. Com o cara conta boas mentiras. Ah. Alguém que não chama, é o que chama, é tão trombe. Vou cuidar que intriga. Intriga está a consumir e consumir a gente. Intriga com consumir Nino Vieira. Não chega 7 de junho. Intriga, o que fazer? Intriga que consumi próprio Nino Vieira que disse ter 17 de outubro. Intriga na Guiné. Pensa como a Madem, sou aqui falar de líder de liberdade. Madem G15, Brema Camara, Umar Sissoko Embalo, que o diagnóstico que vou fazer. Resultado como chega a conclusão de como a intriga está no centro, mas é epicentro de remoção de regimes políticos na Guiné-Bissau. Boa cuida. Amigo Karine, acabou confiando em mim 100%. Mas acabou tirando confiança também. Vou papiar, hora que alguém fala bom, Amigo Karine, vou pedir factos. Mesmo que vou ter Iara, se vou pedir chamar, vou chamar, vou apontar. Por que que mandei cometer que era? Vou na consciência de que mandei cometer. A partir de lá, vou pedir tomar decisão, posição, como é que vou na Yanda Kel. Acabou o terceiro, vou agir. Não na pedir boss. Porque nunca me estimava, vou pôr na direto forçado. A OS não preferiu a cinta para não lançar para meninos a OS aí na papel na rede social, de bater papel e falar presidente comprou estrada, presidente vai inaugurar fábrica, presidente vai fazer outra coisa, camarada, primeiro-ministro faz isto. Quer dizer, nunca tenha para papel na rede social. Porque direto que não está me se fazer. E direto, olha que é cachurro de PGC. É cachurro de PGC. Ele ladra contra a maré. Não está me se bem contente com a. E tem coisas que não está cala, mas que como não está assim. Agora, se o meu está falando, quem cala consciente? Pai, esse intriga consumir, já acabou. Me se fala, presidente, vou dar valor a ativistas, vou chamar ativistas, confirmar o regime. Na conta, vocês, se vou fazer, pior erro que vou poder cometer na boa vida, Brahma Camara, uma se socou em balo, para vou dizer ativistas na Yanda, assim, fungulido, né, Bissau? Fungulido, se é que tem nada de fazer, quer dizer, a boca por aí queria nenhum projeto. Para o homem de todo o ativista, eu falei, vou dar trabalho ali. Então, o resultado do seu trabalho, próprio quando eu paguei ele salário, e que nem função pública, e que outro cão. Aqueles que têm a formação superior, e têm enquadramento na função pública, vão enquadrar para me assegurar a própria ser vida no futuro. Porque na política, eu estou privando toda a situação que puder acontecer. Na Angola, passaporte, diplomata. Passaporte diplomata que selecionaram certo ativistas e dado.
tem ativista de vinha de frente, e tem ativista de segunda hora, e tem ativista. Que é que e separação para falar tudo o que merece? Não. Mas calibres diferentes. Tentativa de coragem, atitude de assumir perante justiça, não diferente naquilo ali. Agora, a boca tem mais riscos, não tem tendência de ter mais privilégio. Para bem, não caso de política cansado. No odiado tem na Europa político. Para bem de política. Ativistas. Vou por imaginar se é bom, já vou largar ativistas. Boca de deles. Boca deles valor. Boca tem para audiência que ativistas. Para ativistas hoje é líderes que não chamam. E uma complicação. Vou fazer ativista, bom amigo. Mas também ativistas não muda no comportamento. Não sei o que ativistas. Porque nós é ativistas militantes. E tem certo momento que não tem que se fazer certa coisa. E tem certas coisas que não capuri não fazer. E tem certas coisas que não capuri exigir. Não tem que ter respeito e consideração para aqueles. Para gente. Portanto, povo de Guiné. Não é falar, vou cuidar com intriga. Brema, camarada. Como se socou em balo. Bom, muito obrigado por não gostar. Obrigado, Bajeba. Obrigado, tudo ativistas e madem. Não pega. Até isso. Seguinte, que soube bem falar, não é? Não, não, não falar muito, mas porque o cabeça está dando valor primeiro para a gente valorizar. Butangaba, o cabeça primeiro para a gente com Xangaba. Ativistas não gostam de acompanhar. Não ser isso mais lema de esporte. Onde vai um, vão todos. Onde vai um, vão todos. Para não dizer, senão não tem buraco com um político na entra para conseguir resolver o problema de gente. Ativistas têm mulheres, ativistas têm família, ativistas têm mamê, ativistas têm filhos. Mas não dá valor. Portanto, o povo de Guiné, último coisa que na papel dele e comportamento de guineense não certo coisa. Mas te fala só guineense, como não toma sentido. Não toma sentido porque mundo tem mundo próprio. Tem mundo próprio que boia se inacaba. Mundo inacaba. Se boca compreendesse, guineense, boca compreendesse. Bona tarbaja, tudo bom tarbaja. E na baú última na fuga do inferno. Minha irmã, não pode imaginar a atitude que os guineenses continuam a ter. Os papéis com guineenses. Mais difícil do que papéis com americano que o cobre em inglês. A boitão já cobre em inglês. Americano inglês que cobre. Mas a boa guineense criou que cobre. E mais fácil o papéis que ele entende em outro do que guineense que cobre criou a boa criou. Povo de Guiné. Guineense tem uma atitude em momento. Na fala boss, não acaba que é. Sobretudo na política. Ele que acaba de falar de intriga. A bobo está papia com alguém. Bobo direito botou uma nota que é que não passa. Porque política, a não aprendi na carteira. Não é que não professor, é que a murina de... Está ali de vida, está. Carmelita foi minha professora de ciências políticas. Não tem Chobado Santos, foi minha professora de direito administrativo. Entende? Silvina Tavares, minha professora de ano zero de português, com Manuel Espírito Santo, é na universidade. Entende? Antigo presidente do Tribunal de Contas, Vasco Biague, foi minha professora de economia política. É em outros professores que encaixam ali. Cuidam aulas na diferente, pensão na chare, com a 11 diretor. De escola de formação de mestrados na Guiné-Bissau e foi minha professora de direito a teoria geral de direito civil. Foi minha professora Manuela, que é antiga vice-procuradora da República de Guiné-Bissau e foi minha professora de direito, teoria geral de direito civil também. Portanto, não aprendi política na carteira com a política e está fazendo com maior responsabilidade. Gente tem que ter responsabilidade na fazer política. O que é que não acontece? A bona papia que alguém nos por telefone. A bona tem coragem de gravar aqui alguém. Gravar. Quando o cabo só papia que ele, vou gravar. O cabo mandar terceiro para badar nessa vida lá. Que é que também e cada tipo de política, povo. Esse cada tipo de política já. Quer dizer, como é que a boa política é? Corção. De achar como é? Esse é normal. A gente tem que compreender um coisa no diálogo. Cada que é como na conta,
E tem crítica que eu tô fazendo na cara de alguém, tendo em conta o próprio respeito corpulosa do próprio tamanho de estatuto de que alguém nem que chega. E tem crítica que eu tô fazendo na cara. Mas ora que está o telefone, às vezes, eu tô fazendo crítica. Com que alguém para poder desabafar, para poder mostrar aquele ponto de vista. Mas aquilo que tem que ser sinônimo, sinônimo, de gravar aqui alguém, para mandar para que chefe, para beliscar a vida de que alguém. Guineense a hosta desconfiar com seu companheiro. Para ver que o Guineense não tem atitude de bater gravar alguém para telefone, depois de mandar chefes para poder falar, olha, falando que aqui papia de bom. Essa que é a política. Mas quem que pode acabar com essa? E próprio político escutar esse de que áudios. Mas pode ver o que é que não acontece, que mais caricato. E tem quem que grava. E grava o bucarinho. Essa não é contada, não sei como é grava. Nunca vou ver mal. Me pedi, se que áudio é tener até aos, vou vazar na rede social. Gosto que é crime. Porque e por constituir crime, só se a mim, oficiosamente, intentar uma ação judicial aqui alguém. Agora, mas suma, que crime? Ou por causa tipo, tipos de crime, tipologias de crime. Ou por falar, crime semi-público. Mas, em caso a mim, que dono de situação, que, por exemplo, não falar, de quem que eu falei grava, me estipede, vou ler banque áudio para rede social, para o mundo ouvir. Agora vou pensar como a mim criaram para um homem sério. Criaram para um homem que foi diretor de escola há 20 e tal anos. Criaram de uma família de escola. Um baifanado, faz 3 meses na barraca. Um passa fases. O que eu podia permitir para mim sinta, para mim papia, o que eu não podia papia perante que alguém amanhã? Não. Mas o que, que alguém faz? É gravatura leva. Quem que leva? Ele leva o coronador nacional de Madem. É engrafamento, tudo que tem sim. Vou pensar em outra coisa como não fosse direto. Que crítica boa acha como praticamente de alguém contendi como ele é o único quem quebra uma dívida de gostar dela. Ele é o único quem quebra uma dívida de confiar nela. E tem que levar áudio. Como pediu, camarada. Põe áudio na rede social. A mim que pedi que é crime. Põe para a gente ouvir, para o mundo ouvir. O que é que vou falar, o que é que eu vou falar. E normal. E canal é nervoso. Então, que áudios quer falar? A mim conta gente como não interessa nem de ouvir. Interessa para se dar uma fiança depois na rede social. E canal por porque nada mal que tem. Mas que mesmo alguém. Não pensa como é que tem que voltar para mais. E vai perturbar, contraria a câmara. Aonde tudo bem a corrupção. E quem que está falando de mal de Ibrahima Camara? Na tudo canto de Guiné. E quem que não conta gente como Ibrahima Camara Cabali? Quando que mentira? Homem de gente falar na outra coisa. Falar outra coisa assim. Criticar na que tem que outra coisa. Mas na conta o como é. Se alguém falar até acabar que ele é mentira. Ibrahima Camara, não. Esse caso não. Que mesmo alguém que não conta de gente como é. Camarada, camarada, cabali. Só facto. Só facto. De é mesmo alguém que leva áudio para ganhar confiança. De falar, camarada, camarada. Comprar caro. Comprar caro. Que ela fala é momento. E que é isso que não tem que fazer. E depois a boa benefícia. Mas que outros ainda próprio. Aguardar para outro momento. É momento que não consegue. Vou poder imaginar. Caro é momento. Não fala para a minha camarada. Para comprar o caro. A boa tem problema mental. Né quando um pai que não está nem na Júlia ainda unir, Brema Camara que presidente para contar para o Brema Camara, né regime. Para não vai para uma eleição, não tem um orçamento que eu posso imaginar, a gente não vai campanha eleitoral. Para ganhar eleições. A botar sair lá com o problema de falar para dar um carro. Para dar o quê? Comprar o carro. Que mesmo alguém, a partir da rejeição, Brema falar, não, nunca tem tempo. Nunca tem é momento possibilidade de comprar o ele. Porque não está na beira de campanha, não na busca fundos para eleições. Como é que aqui mesmo alguém que tem que gravar bucarinho e leva lá? Gosto mais, ele que lá volta a falar gente como é. Brema Camara Cabali, bom, não fui aqui conversa. Para você ver como é, interesses. Interesses que gente vai para ele. Para perto o camarada, que o camarada tem com as vezes outros mistos. É fim de falar, é gostar dele. Caso uma nossa, cada tem nem testão que homem. Mas não respeita essa convicção. Não aceita como aquilo é um político nato.
na ba abige nasi nte ora pidi Ibrahim kamara caro aminduru na aminduru ba fala Ibrahim gosta de comprar caro na kuma que que tem mimi na agora Ibrahim que se maneira e tu amali fala lá boy menino e fala para como presidente muda atitude porque presidente da república é presidente da república papel é direito publica se coisas que bom ou fazer política suma com mistério e fala até morte nunca é cata fazer que não a partir lá engarbaca camara e fala para aí camara mas não contei passar só porque e cá segredo o dia bisal tudo isso dias a partir de lá engarba e que não bota dito e que não cobra para aí mana na beca os bisal mas não garantiu tudo letra dia que vou cobrar para aí camara nem cá me sinta nem irmão último dia que vou na cobrar para aí camara e na sede último dia mas último mesmo o que tem hipótese o que tem porque a boca tem corso mais de que gente o atitude que mais infantil de que gente está disso porque não se vê que está perante diante como que não fala Ibrahim comprar caro a boi que a Ibrahim camara é capuri rejeitado porque a boa parina Ibrahim camara ou Ibrahim camara tem rabo preso e tem que não conta fazer que Ibrahim se vê com orgulho papi a ir na vergonha papi a por nove um crítica